E aí, pessoal, tranquilo? Pessoal, olha só. Essa pastagem aqui, esse capim bufo. É aqui, pessoal, onde os bezerros de recria ficam. É um búfalo. E aí, juntamente com o búfalo, tem uma plantação de milho. Plantação que é essa que vocês estão vendo aqui. É um milho não tão unido, nasceu de forma falhada e tal, mas sempre tem uns pezinhos por aqui, por ali. Enfim, mas a bezerrada tá comendo mesmo é o capim. Vocês terem ideia, nem as folhas do milho a gente vê aqui que a bezerrada tocou, muito menos as espigas. Mas a capineira aqui é essa. 5 da tarde agora, pessoal. 5 da tarde. Tô indo agora tirar o leite das vacas, tô indo ali buscar os bezerros, pessoal. E olha só. Estão passando bem, hein? Estão passando bem a bezerrada das vacas leiteiras. Capineira show, choveu. Terra tá molhada, a gente tá vendo aí. A terra tá molhada, capineira verdinha. Enfim, é um bom trato para o animal. Aí eles estão logo mais aqui à frente. Aí eu tô indo lá buscar eles agora. E já vou aproveitar e vou mostrar para vocês a barragem. A barragem que eu citei aí para vocês, né? Onde as vacas estão bebendo água agora. Olha só, tem essa cerca aí, o corredor, fizeram uma abertura ali na frente. Vai lá para aquela barragem ali, pessoal. Olha só, ali à frente tem uma barragem. A imagem pode estar um pouco ruim, porque quando o sol começa a baixar e você coloca a câmera no sentido do sol, você só consegue ver a luz do sol. Então, mas eu vou mostrar para vocês mesmo assim. Aí, enfim, pessoal. É por aqui onde os bezerros têm passado, né? Nessa pastagem. Aqui é uma área de degradação, onde a gente tá passando agora, olha. Muito capinzinho novo aí, ó. A gente vê, ó. Muito capinzinho novo. Porém, muito capim dessa forma aqui também, ó. Aí é aqui onde eles têm passado esses dias. Pasto sobrando mesmo. E aí a questão era a seguinte, a nossa dúvida, né? Será que os bezerros iam comer esse milharal? Olha, vocês veem que tem um milharal aí, né? Isso aí vai ser para quebrar a espiga e fazer, né, debulhar, tirar o grão. E aí a nossa dúvida era essa, se a bezerraria ia comer o milharal. Se eles fossem comer o milharal, nós ia ter que fazer um cercado aqui dentro dessa roça, onde tem uma área que não tem milho, é só o capim. Aí lá a gente ia fazer um cercado. A bezerrada ficar. Mas enfim, a bezerra, resumindo. Nem as folhas do milho a bezerrada estão querendo, né? Tem capim, capinzinho verde, né? Então eles estão preferindo isso, estão preferindo o capim verde. Aí aqui já é nas proximidades da barragem aí. Aqui não tem capim. A gente vê que aqui é um matagal. É o relógio, é uma malva. Enfim, aí ó, já encontrei um. A bezerrada aqui. O holandês está ali, ó. Vou mostrar o holandêsão ali para vocês. O holandês está ali no capim. Aí o vermelhinho, o foguinho, o famoso foguinho. Esse aqui, ó. Olha como tá top, pessoal. Olha isso aqui, como tá lindo esse bezerro. Oh, isso aqui daqui um ano, hein? Respeita. Isso aqui vai dar uma lapa de garrote daqui um ano, hein? Olha, barrigudão cheia, animal medicado. Oh, tá lindo, hein? Graças a Deus. Pronto, é isso que eu queria mostrar pra vocês, ó. A barragem é aí, pessoal. Então vocês veem que é muito perto, ó. Ali, saí do curral, vim aqui sentido, aqui é a barragem, a bezerrada bebe aqui. As vacas bebem do outro lado dessa cerca de vara. Enfim, a bezerrinha. Tá lindo, hein, pessoal? Tá lindo o bezerrão pretão ali. Oh, bora, camarada, bora. Esse aqui ele tava mais bonito, pessoal, quando ele chegou. Por quê? Porque, ai, ai, caminha. Porque antes de eu comprar a vaca, o ex-dono dela não tirava o leite dela. E aí o leite que ela dava, o bezerro bebia. Aí ele tava lindo. Aí quando chegou aqui, não aconteceu a mesma coisa, né? Logo no primeiro dia, já fiz foi tirar o leite dela. E aí tirando o leite da vaca, você tá tirando o leite do bezerro. Aí ele deu, né, uma diminuída, arrupiou um pouquinho. Mas ele vai crescendo aí, vai aprendendo a comer mais capim. Olha, pessoal, maravilha, hein? Terra aqui, pessoal, terrão de pedra, ó. Terrão de pedra. Mas olha, para capim, tem melhor?
Não, não tem. Terra de pedra, capim. E ano que vem é que vai estar fechado aqui. Aí dá um veneno, um herbicida para matar o mato. E é show. E esse é o holandesão, pessoal. Tá aí também de barriga cheia, né? Final do dia agora. Bezerrada comeu bem durante o dia. 5 da tarde agora. Agora eles vão pro curral, tiram o leite das vacas. Em seguida eles mamam e já ficam lá no curral, já dormem lá presos para amanhã cedinho, às 5 da manhã, e tá tirando o leite das vacas novamente. É isso aí, a vida aqui é assim. A correria aqui é essa. Cuidar dessas vacas, tirar o leite, entregar pro laticínio, pro laticínio fazer o mussarela, né? E alimentar o pessoal aí, né, que vão. Olha aí, ó. Isso aqui não perdoou, essa espiguinha de milho, hein? Mas com tudo isso são poucas as que eles estão pegando. Ó, o branquinho já ficou lá no curral, o novinho. O branquinho, mas aqui vai esses 5. Bezerradinha mansa, bezerradinha calma. Animais dóceis. É bom trabalhar com animais assim. Olha aí, pessoal. Olha o milho. Essa bezerrada vocês viram, né, pessoal? Até fiz vídeo a respeito. Estão todos medicados. Todos medicados aí. Apliquei o Ivomec Gold, que é um medicamento muito bom, 3%. Apliquei o Ivomec Gold juntamente com o Bovitan. Então aí é um medicamento para combater as vermes dos animais, né? Um modificador orgânico também para dar uma, ajudar o animal a dar uma acelerada no desenvolvimento. Enfim, essa bezerrada está toda medicada. É uma coisa que você não deve deixar de fazer. Você não deve deixar de fazer, é isso. É medicar seus animais. Jamais cometa esse erro. Isso é uma coisa, questão muito simples de você resolver. Compre o medicamento, aplique. Isso você não, nesse ponto você não deve falhar. Por quê? Se teu animal ele tiver com verme aí, como que você vai esperar que ele desenvolva? Teu animal ele não desenvolve com vermes. Aí acaba você aplicar um medicamento para você ver, né, seu animal aí continuando desenvolvendo. É uma coisa que eu nunca deixo de fazer aqui, é medicar meus animais. Eu compro, ou até mesmo os de cria, né, os que eu compro, que tipo aquele bezerrinho novinho, esses aqui chegar tudo bezerrinho, bezerradinha nova, enfim, mas eu não deixo de fazer isso, não, de medicar não. Hoje eu tenho uma pistola, facilita muito na hora do trabalho. No meu curral, dentro do curral tem um brete, é onde você prende os animais para vacinar, o que facilita ainda mais o trabalho. Enfim, aí é nessa questão da sanidade dos animais, você deve caprichar, dar aquela caprichada, cuidar bem também. É isso aí, pessoal. Chegamos por aqui agora. Começar aqui agora, tirar o leite dessas vacadas. Tem água por aqui, choveu, acumulou água. Enfim, é isso aí, pessoal. Finalizando o vídeo. Despedindo de vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo, se Deus quiser.